Essa beira do rio, você vai encontrar para toda a extensão lá de Pirapora, onde o rio vai começar a ser navegável, a partir desses pedregais. Olha o casario aqui, todas elas com portas altas, pé direito muito alto, e mesmo sem chover, o pé direito é alto por causa do calor. Isso é interessante, então tem muita roda d'água já implantada na região para viabilizar a captação de água para as casas e para as lavouras. Aqui, processo de abastecimento de água. E o Rio São Francisco é o grande rio da Unidade Nacional. Em 3 meses, vão percorrer até o final da navegação lá em Juazeiro. Era o trecho que tinha sido pensado pelo Pedro II e tinha sido certamente pensado pelo Oswaldo Cruz também. No fundo, o velho Oswaldo queria descobrir o Brasil. Ele queria descrever o novo Brasil. E aquela foi a entrada, né? E essa expedição foi feita no sentido de ver que futuro poderia haver para essa região e para as regiões que dependiam dessa região. E o Lutz, com aquela formidável, extraordinária capacidade que ele tinha, formação acadêmica, ele mexeu com tudo. O rio que tem nas imagens deixadas pelo Lutz, absolutamente não existe. O São Francisco que ele navegou é de um outro tempo, de um outro momento da história. Era um rio que tinha um volume de água absolutamente gigantesco, absurdo, né? Hoje, o nosso São Francisco é um rio anêmico, né? É um rio com envenenamento crônico, é um rio que está padecendo e falecendo cronicamente. Então, lá na minha escola, começaram a chegar o pessoal que ia construir a barragem Sobradinho, né? Chegavam os técnicos, e como a escola era pública, então a gente tinha que ceder o espaço para fazer reunião, essas coisas todas. E aí, oferecendo mil e um, muita coisa boa que ia acontecer, preparando as pessoas, tentando convencer as pessoas para ir morar em Bom Jesus da Lapa, a quase 1.000 quilômetros daqui. E lá ia ser interessante, tinha água, o pessoal ia plantar de irrigação, ia produzir muito bem. A barragem Sobradinho, para geração de energia, não previa a moradia, a continuidade das pessoas na borda do lago, para ter acesso à água. Ela previa limpar a área para dar lugar ao agronegócio. Quem ficou às margens do lago Sobradinho foi na marra, né, por resistência. E nós ficamos, minha família ficou. De repente veio a Chesson, falando que nós tínhamos que sair por uma da água que vinha essa barragem, né? Que nós não acreditávamos que o rio pudesse vir para desobrigar tanta gente como foi desobrigada.
Antes da barragem chegar, um ano, nós saímos do nosso lugar. Veio uma lancha, pegou nós na nossa casa, o rio, fomos para Remanso, de Remanso estavam os ônibus. Parece que foi 18 ônibus, com gente de todos os lugares lá, de um lado e do outro do rio. Viemos nesses ônibus, quando chegamos aqui, chegamos já, era mais ou menos às 10 horas da noite. Meu sentimento era de eu cair dentro d'água para morrer, porque eu não queria vir. Hoje a senhora está vendo o resultado aí, água de um pipa que de um ano para cá, bota aqui para a gente beber. Porque a água do canal, ninguém pode beber. É cheia de veneno, mata as coisas, jogam dentro, já tem achado gente morta dentro do canal. Hoje, muita gente ainda bebe dela, porque às vezes o pipa não passa em toda a casa e nem todo mundo pode comprar água. A maioria do povo aqui compra água da Lapa para beber, como eu mesmo já comprei muito. E a nossa vida aqui, de nenhuma pessoa que veio da barragem do Sobradinho, não foi o que falaram para nós que nós ia até aqui. Toda a vida sobrevivemos aí da areia grande. Uns cria gado, uns cria mais, outros cria menos. Cria o bode, outros cria mais a criação de ovinos. De tudo tem um pouco. Aí nós falamos assim, ó, a gente prefere ficar aqui mesmo, sem a ajuda do governo. Porque o Riacho Grande, ele era rico em água. Não a água corrente, mas você cavava, baixava, você vinha com uma cuia de cabaço, afastar a areia, a água minava. Se você viesse com a pá, com 50 bois, aí você metesse a pá, você, no mesmo instante você dava água àqueles bois, não faltava água não, né? Numas partes, a água era doce, noutras era salobra. Mas que tudo servia para os animais e para o povo. Tinha lugar que a salina era aí, ó. E bem aqui, a água, uma beleza para a gente beber, para lavar roupa, para tudo. Tinha tudo isso. Agora, depois do lago, o sal, não sei o que foi, subiu que quando o lago volta, que a gente cava, a água não tem quem aguente beber de sal. Até para os animais é ruim. Então, nós tomamos água poluída. E aí a gente vê esses casos todos de doenças, a gente sabe, a fruta, a verdura, a maioria com veneno. Nós comemos veneno. Eu mesma passei um tempo, 4 anos, que só comia verdura. Quando, nesses 4 anos, comia verdura, comida saudável, o médico começou as máscaras, disse que para poder emagrecer tinha que comer, para ficar boa da saúde. Terminei adoecendo, tive um câncer. Já tive câncer 2 vezes. Então, e a maioria, todas as famílias têm casos de câncer. No final de 79 para começo de 80, aparece uma empresa do Rio de Janeiro e as famílias influentes aqui do município venderam, transformaram as posses velhas, antigas de terra, em hectares e mais hectares e venderam para esta empresa que veio do Rio de Janeiro por nome de Camaragibe. Aí usaram a força bruta. Quiseram passar trator por cima de nós, contrataram uns pistoleiros com as armas pesadas e nos amedrontaram, atirando em nossos pés, tudo para fazer, e nós demos a testa, resistimos aí nada. Até hoje tem gente que ainda não recebeu o título, mas uma maioria deste tempo recebeu, né? Aí nós fundemos uma associação de fundo de pasto. A gente quer o fundo de pasto para os animais pastar e, sobretudo, para zelar por a mata, por a caatinga. Eu disse a você que não se rodava, meu jeito lembrava e você me esqueceu. Se arrependeu, só fama conhece, vaqueiro padece pelo amor seu. Oh, mulher de gato, seu jeito parceiro, mexeu com vaqueiro, vindo de madeira, eu tô apaixonado. Oh,
Logo a situação não está boa para o povo. Sem chuva, os animais tudo ruim, sem condições nenhuma. Que é, por Nossa Senhora, o que é que bicho pode comer aqui nessa terra? Aqui a nossa região é toda desse jeito. Quando cai a folha desse pau aí como embuzeiro, os bichos ainda aproveitam ali. E não nasceu um pé de pasto, nem nada. E estamos com 7 anos nessa vida. De falta de chuva. Dá uma chuvinha assim que não resolve nada. Por aí então. Mas como gente é muito atrevida, e gente pobre, bicho é teimoso mesmo. Graças a Deus nós vivemos. Aí, é. Não existe uma causa única para a crise que estamos vivendo. Né? Nós temos a causa, com certeza, da falta de chuva, porque, de fato, temos menos precipitações do que anos anteriores, mas nós temos, sem dúvida alguma, contribuições para a situação atual de crise, as grandes causas de degradação que o São Francisco tem sofrido, com desmatamentos do Cerrado fortes na região oeste para a produção agrícola. Só que com a crise hídrica, a solução tem sido a operação dos reservatórios de maneira diferente, reduzindo a quantidade de volume que Três Marias libera. Então, que liberava uma quantidade, libera hoje cada dia menos. E de Sobradinho, que liberava uma quantidade, cada dia está liberando menos. É uma questão apenas de matemática. Se a agricultura é a que mais consome água, de 75%, o agronegócio precisa ter restrição de uso agora, no momento. Não tenho a menor dúvida que essa é uma medida que tem que ser adotada. A água é um bem público, então não se pode apropriar da água. É preciso ter um plano de bacia para você saber qual é a quantidade de água, qual é a oferta e quais são as prioridades de uso. É preciso ter a outorga, ou seja, ou dispensa de outorga, que qualquer uso da água precisa ser conhecido pelo órgão gestor. A grande maioria das captações em São Francisco não é conhecida. O projeto Baixio de Irecê possui 42 quilômetros de canal construídos hoje. A gente tem uma área de captação onde fica situada a estação de bombeamento principal, EBPI. Dali nós captamos água para o canal e do canal seguindo para a distribuição nos lotes. A importância desse projeto para a Codevasf é praticamente vital, porque um projeto de irrigação da magnitude do projeto Baixio de Irecê, que é o maior projeto público de irrigação da América Latina, um dos maiores do mundo, então a gente sabe que está envolvido numa coisa realmente muito importante, é a redenção da região do semiárido da Bahia. E às vezes a gente lida com situações mais difíceis, que é ver um projeto desse passando o tempo e ele não conseguindo ser implantado, porque às vezes você esbarra num questionamento sem fundamento de uma feixe fundo de pasto, onde alega-se que tem áreas dentro do projeto que foram griladas. Como? Que documento existe provando isso, né? A gente sabe que as comunidades tradicionais existiam naquela região e existe a necessidade de desenvolvimento daquela região. Aí você tem que pesar o que é mais beneficial ou prejudicial. Tentar preservar a comunidade regional com uma condição menor do que o que ela tem, um território imenso, para não ter gestão nenhuma, não ter nada, manter o povo com fome, sem desenvolvimento, sem educação, sem nada, ou se você vai prestar atenção nessa condição de desenvolver. Eu acho que não existe como você fritar o ovo sem quebrar a casca. O que que viabilizou a abertura e o cultivo do cerrado? Viabilizou por estudos de pessoas particulares, ligados também à Embrapa, que teve um papel fundamental nisso. A produtividade aumentou em cima de tecnologias químicas, usando de calcário, adubos químicos e tal. Na parte de inseticida também, o que se usava? Inseticidas químicos, se usa ainda inseticidas químicos. E logo que se constatou que com a aplicação adequada da tecnologia, o cerrado se tornava produtivo. Hoje se planta de tudo,
Mas o carro-chefe é a soja, né? Soja e milho. A nossa visão, quando a gente veio, é fazer o Gerais produzir. Fazer, incorporar isso ao sistema produtivo nacional. Pra cá já tô com uns 20 anos que eu tô aqui. Pra mim, graças a Deus, é um projeto muito bom, muito importante. A gente não ganha dinheiro, porque ganhar dinheiro é muito difícil. Porque tem muitas coisas que precisa a gente pagar. Se a gente não paga a energia direitinho, eles cortam e a gente fica sem poder trabalhar. Se não paga a água, não é porque não quer, porque a produção é pouca. Eles cortam e a gente fica parado. O menino meu tem um pouco de maracujá. E eu tenho 3 hectares de milho, está dentro do meu lote, mas eu arrendei a terra, eles preparam a terra, eles plantam, e com a renda que eles me pagam, eu pago a água, a energia, e luto para molhar direitinho. O milho tem, sempre tem uma praga, uma lagarta no olho do milho, então eles batem muito a preparo de veneno nos milhos. E em qualquer lavoura, né? Antigamente, que a gente mexia com a planta de algodão, a gente ponhava era uma máquina, uma bomba de 20 litros nas costas, postal, e ia bater venenos com aquela falta de cuidado, de capricho, né? E aquilo, às vezes, pode ser que a gente tenha uma prejudicação no corpo, no sangue, que, fazer como diz o povo tem um dizer, o veneno não mata de uma vez, só se... Mas ninguém, não foi feito para isso, mas usando ele, ele pode plenatar no suor, no sangue, conforme vem a idade da gente, igual muitos falam, né? Os médicos mesmo falam. Não tem como a gente dizer que há uso seguro de agrotóxicos, porque a gente não tem controle algum dos efeitos que isso pode causar. E a saúde? Nós já detectamos que a grande maioria dos profissionais de saúde não sabe lidar com essa temática dos agrotóxicos. Então, sempre nós podemos identificar que existe uma subnotificação dos problemas a que essas populações estão expostas, né, por conta do uso intensivo do agrotóxico na bacia do São Francisco. Eu sou cearense e moro, tem há mais de 30 anos que a gente mora aqui em Casa Nova. Aí, quando a gente veio, a gente começou a mudar, trabalhar com agricultura de cebola, arroz, feijão, milho. Aí, depois, com o tempo, aí eu arrumei esse emprego aqui. Já vai fazer 15 anos, entrei aqui em 2002. E até hoje, graças a Deus, ainda estou aqui. Eu não vivo muito boa não, porque também já é a veura, né? Eu trabalho muito. Me levanto 4 horas da manhã, faço 4, 5 mamitas para meus irmãos e para a roça, que eu não tenho mais mãe, não tenho mais pai. Eu é quem sou por conta de tudo. E faço a minha mamita e venho para cá. 5 horas da tarde que eu chego em casa, vou fazer a mesma coisa, fazer janta, arrumar a casa, para no outro dia já estar tudo organizado, né? Vem dentro de 8 anos de idade, para quem está dentro de 59 hoje, é correria, né? Aqui é uma das plantas que eu tenho várias aqui no meu sítio, que é uma planta forrageira adaptada ao semiárido, que se chama Glericídia. E essa outra aqui é a Leucena, que é outra planta adaptada ao semiárido, e ela já foi dado vários cortes aí. Então aqui, se eu quiser cortar ela hoje para fazer o silo ou botar para os animais, é só cortar aqui. Se eu cortar ela toda hoje, daqui a 8 dias ela já está saindo de novo. Começou aqui pela Embrapa, que ela me acompanhou por 5 anos, e aí ela fez um curso de fazer fenagem. Aqui é uma área que é assim, já é considerada área de referência para intercâmbio. Pessoas que vêm de outro estado, que vêm de outro município, de outra comunidade, para ver
o meu trabalho. Hoje está com uma semana toda que as pessoas estão fazendo cílio. Aprenderam que deve se preparar, senão no futuro sofre mais, lá mais tarde. Que eu fui cortado agora, está todo estocado. No cílio e no feno. No feno é secado e botado no saco. E no cílio é enterrado e botado na lona. Meu pai chegou aqui em 61. A água era difícil, que só era de chuva, quando chovia, quando secava. Aí tinha que ir para as cacimbas de mais longe, tirar lama, tirar areia, tomar água salgada, que estava até diarreia, dor de urina. Porque aqui na região tem lugar, tem cruz de gente que morreu de sede e de fome naquelas épocas que era só choveu, guardou água no poço ou num cachê e tinha água. E quando a seca viesse, só no velho Chico. Depois dos programas de 97 para cá, começou a melhorar. Veio as construções de cisterna. A minha água aqui, que a gente usa aqui na casa, é do telhado. Toda a água que chove, eu estou aparando ela e aí eu e a esposa e os filhos, nós temos o controle dela. É para beber e cozinhar. Aqui eu vou apresentar a cisterna de enxurrada, que é a água da chuva que ia cair no chão e se perder, está guardada aqui. Dá para juntar 58 mil litros d'água. Então ela é tirada daqui para produzir as hortaliças, as plantas que vai colocar no futuro. Está aqui os canteiros plantados com lona, canteiro econômico. Aqui, ó, produzidas as mudas de fruteiras para no futuro ser pé de frutas, é a goiaba. Até mandacaru a gente produz aqui. O mandacaru de boi, que a natureza plantou e as pessoas... Às vezes precisa, mas só lembra do coitado quando precisa, mas não lembra de plantar. A terra foi demarcada, o cacique da época, o senhor Rodrigão, ele viu a necessidade que o Xaqueabá estava passando para produzir seus próprios alimentos, para não ficar comprando fora, e também pelas condições que não tinha dinheiro. Esse açude foi construído em 3 etapas. Fizeram uma primeira represa nele, desviou o rio para um lado, aí depois para separar no meio. O rio descia normal aqui, descia normal. Eles fizeram essa tapagem para poder represar a água para fazer a plantação. Em maio até junho eles plantam feijão, eles colhem o feijão, plantam o milho. Depois que eles plantam o milho, que eles colhem o milho, aí eles vêm, fecham aqui e destampam ali, destampam lá na frente, porque senão alaga toda a área de plantação. Aí eles destampam ali para a água descer no rio normal. E aqui a água é toda manual, na plantação de feijão do brejo eles não bate veneno. Se caso venha alguma praga que vai adoecer o feijão, eles arrancam todo o feijão que está doente e jogam fora. Não bate veneno, o feijão é natural. A reserva hoje ela está em torno de 36 aldeias e eles falam que essa terra foi doada inicialmente por Dom Pedro, né?
No relatório circunstancial da terra, cita os caiapó, os botocudos, os krenak. Tem relatos que eles passaram por aqui, sabe? E vindo de Tocantins, Goiás, passaram por aqui e estiveram por aqui. Mas os xacriabá permaneceram aqui até hoje. E eles se afastaram das margens do Rio São Francisco, porque os brancos chegavam e invadiam, guerrilhavam e matavam mesmo, então eles iam só se recuando. O nome Bom Jesus da Lapa é muito forte, o nome da cidade, a tradição que essa cidade tem. Na Semana Santa tem uma tradição muito forte das pessoas visitarem o Bom Jesus, de virem aqui fazer as penitências nesse morro, né? As margens do São Francisco, ela é predominantemente negra, que para onde os negros que estavam presos nas senzalas, que foram escravizados, fugiam? Eles não fugiam para qualquer lugar. Eles fugiam para os locais onde tinham água. Nós temos aqui em Bom Jesus da Lapa 10 comunidades quilombolas, né, certificadas pela Fundação Palmares. E nós temos apenas uma que é titulada. É titulada pelo INCRA. A terra, a posse da terra já é deles, né? Eles já têm domínio sobre as terras. Depois que a Fundação Palmares concluiu o laudo antropológico, disse que nós éramos quilombola, aí por isso que ficou sendo a primeira. Depois que concluiu o laudo, aí a gente foi lutar pela regularização da terra. Então falou, tem que regularizar, demarcar e titular. Mas a gente tinha um juízo que fez o primeiro análise nessa comunidade e achava que nós tínhamos tudo para ganhar essa questão, mas ele falou com nós que ele pedia para nós uma coisa, que nós não confrontasse com o fazendeiro, que ele provocasse a violência e nós fôssemos atender no nível que ele provocasse, acabando nós ia perder lideranças que eram importantes na comunidade e não tinha muita alegria nós chegar no fim saber que morreu 10, 15 pessoas que era liderança por conta daquilo. Então era importante nós ter mais calma até chegar a essa conclusão. E foi isso que a gente fez. E hoje a gente está aí passando essa experiência para outras comunidades quilombolas e convivo em harmonia e assim, com grande respeito. A Bahia inteira tem esse respeito pela comunidade Rio das Anjos, que viveu 17 anos de conflito, não foi só um ano nem seis meses, mas foi 17 anos. Aqui não tem um título no nome de uma pessoa, mas o título da terra é em nome da associação. E aí todo mundo usa, mas ninguém tem direito de vender. Aqui fala no próprio estatuto da associação que é vedado a questão da venda. A gente foi beneficiado com várias infraestruturas aqui na comunidade, porque na verdade nós morávamos em casa de tapa, aí veio as moradias, depois escola, veio energia, veio água, que não é ainda, está boa ainda, mas já tem na comunidade, e também casas comunitárias, escola de boa qualidade, nós podemos dizer que nós temos na comunidade, né? Então, para mim, o movimento quilombola é isso, é viver com dignidade. Somos uma família descendente de quilombo há mais de 100 anos. E eu amo meu quilombo e morro no meu quilombo e não posso deixar meu quilombo por nada. Meu avô era poeta, ele fazia poesias em festa, né? Naquela época, quando eu casava um noivo, tinha as pessoas que iam fazer poesia que chama-se Aloa. E aí ele foi, e aí eu achava bonito, gostava, e comecei a aprender e por aí fui fazendo uns versos. Naquela época, era todos escravos, né? E os reis foram passear por acolá e deixou os negros aí, eles, os daqui dessa comunidade, combinou com o da outra comunidade, vamos fazer um samba? Vamos. Aí os de lá veio para fazer o samba escondido dos reis, do senhor que tinha aí, vamos dizer assim, para Bom Jesus da Lapa, para Ibotirama, para Santa Maria da Vitória, e falou, eu não venho hoje. Ele disse, não venho, não, aproveita, vamos sambar. Aí pegaram a caixinha e foram sambar e sentaram o cacete.
Samba negro que branco não vem cá. O outro dizia, se ele vinha, ele cai na cama de ar. Porque sabia que não vinha, né? Samba negro que branco não vem cá. Se ele vinha, ele cai na cama de ar. Aí o outro negão já saiu com outra história. O pau Pereira, é o pau da opinião. Todo pau fulora e cai, só o pau Pereira na outra. Samba negro que branco não vem cá. Se ele vinha, ele cai na cama de ar. Me defino como um jaraizeiro, porque eu vivo aqui, né? E trabalho aqui de quando eu me conheço por gente. E tudo a gente vive aqui, ó. É mandioca, feijão, extrativismo, faz uma esteira, pega um buriti, faz um bolo, vende. Quando alguém compra, né? Que a maior parte das pessoas aí mexe com isso. O piqui também. A gente tira o óleo, vende. E as coisas aqui, tudo assim, ó, tudo já vem dos antigos, tudo mais tradicional. Olha aí, mandioca, tudo mais no jeito tradicional que todo mundo planta aqui. É, não usa muito adubo, é mais é daqui da terra, orgânico. Porque a vereda aqui a gente não desmata, a gente cuida delas aí, né? A gente só usa a parte do brejo aqui. E as veredas continuam. Aqui é porque ela é curtinha, mas para ir para cima aí ela é bem, bem larga. Ela é uma bem fonte cobrida. De água. É uma fonte de água que a gente tem. A água filtra por ela também. Desce muito de água aí. Se acabar com a vereda aqui, acabou com o brejo. Então a gente preserva elas aí. A gente está nos zelando aqui. Os buritizal continuam vivos. E aqueles pequenos que vão sair, a gente vai ajeitando e ele vai crescendo. Quando em Ponte de Mateus mesmo, o rio está secando cada vez mais. A água está baixando. Para lá. Porque tem alguns fazendeiros aí pra cima aí que abriu uns canal aí, puxando água aí pra poder irrigar a plantação, alguns fazendeiros aí pra cima. E tá afetando a nascente do rio de Ponte Mateus. Porque no futuro, quando for mais na frente, se isso daqui secar, não vai beber água onde? Tem que zelar, né? Mas também a gente tem que zelar e tem que comer. Porque como é que a gente vive sem comer? Nós dependemos das duas coisas. O professor Altair Salles diz que um buritizeiro, que é uma ave símbolo desse ecossistema, ele atinge a maturidade aos 500 anos. Então, como é que você planta um buritizeiro que se devastou? E a árvore desses sistemas do bioma cerrado, ele é o topo da evolução dessas espécies. O cerrado tem 55, 60 milhões de anos, é o mais antigo do mundo. Quer dizer, quanta história geológica está concentrada nesse processo de produzir isso que está aí. O cerrado é aquela famosa mata invertida, né? Um terço está para acima do solo, dois terços para baixo. Né? O aquífero urucuia, que é uma espécie de esponja, não é? É capaz de reter essa água que vem da Amazônia, né? Hoje está mais claro os rios voadores, e que aqui encontra o lugar de se concentrar e produzir as bacias hidrográficas, produzir o aquífero urucuia com o areado, é que fazem boa parte dos rios do Planalto Central do Brasil, né? Então, essa supressão da mata e a intensificação da irrigação, não é? Você vê, eles estão na segunda fase da irrigação, se é que é a segunda, que deixa de só usar água de superfície para usar água de subsolo. Né? Olha aqui, ó, tá vendo essas veias aqui? Aqui, ó. Isso aqui é o Rio São Francisco. É a água que eu bebo, o alimento que eu como. É o Rio São Francisco. Eu tenho o Rio São Francisco dentro de mim. O Rio São Francisco depende de cada nascente, como as células, o corpo humano depende de cada célula. Cada nascente é importante, é vital. Logo que eu tomei consciência disso, a questão de 25 anos atrás, 30 anos atrás, eu dizia, mas eu não vou ver isso, mas os futuros vão ver. Mas, para o meu surpresa, eu estou vendo. O futuro veio muito mais rápido do que a gente podia imaginar.
E assim como o sinal claro da decadência e da morte rápida chegou, também da morte pode chegar a qualquer momento. A qualquer momento nós podemos ouvir na televisão, olha, em tal lugar assim, assim, se atravessa pé enxuto o Rio São Francisco. E quando isso vier a acontecer, é sinal que o rio morreu. Sem o Cerrado não chega água aqui. Sem os Gerais não chega água aqui. E esses Gerais está praticamente debaixo das correntes do trator. O que ainda resta é fruto da resistência do povo das comunidades tradicionais. Nós acreditávamos que realmente o projeto de transposição tivesse como prioridade a dessedentação humana e animal, como é previsto na Constituição. Mas a prioridade do projeto de transposição, conforme está lá escrito, é garantir que haja água suficiente para os grandes empreendimentos agroindustriais, nacionais, transnacionais. Esse é o objetivo do projeto. Quando nós descobrimos isso, nós falamos, espera aí, não é por aí. Então, se a gente quer isso aqui, a gente tem que lutar antes pela revitalização do rio. Aquilo que volta ao assunto anterior. Anêmico não doa sangue. Foi quando nós apelamos para um grito desesperado, que foi o jejum. Quando os argumentos de razão não são valorizados e respeitados, quem sabe um gesto de loucura possa despertar a questão. Foi quando optamos pelo primeiro jejum, que foi em 2005. Só deixamos o jejum por uma assinatura do presidente dizendo que ia assumir sim o projeto de revitalização. E depois, infelizmente, não houve a correspondência, e foi quando então fizemos o segundo jejum em 2007. Então, manter o São Francisco vivo, moratória, para com isso. Nenhuma outra concessão de água para nenhuma outra empresa, nenhuma supressão de mata, dá um tempo para a natureza. Né? Aí o que vem no lugar? Transposição. Né? É mais do mesmo e ainda expandido. É o contrário do que poderia ser. A fauna primitiva, natural do São Francisco, ela teve seus habitats destruídos, que são as lagoas marginais. Tanto a barragem de Sobradinho quanto a barragem de Três Marias foram um golpe na Piracema. A instalação de indústrias nas margens do rio, como o Grupo Votorantim e outros, o agrotóxico, o desmatamento, retirada de água das lagoas marginais, lançamento de esgotos urbanos por empresas ligadas ao Estado, tudo isso foi destruindo a sobrevivência do povo da região. A epidemiologia media saúde e doença através de medidas negativas de morte, de doença, media saúde. Nós dissemos, a volta do peixe é um indicador positivo de saúde. A qualidade ecossistêmica dos rios, a conservação da nossa flora e fauna, são indicadores positivos. Eu teria monitoramento físico, químico e outros, sociais. O ser humano é um bioindicador de saúde da bacia do Rio das Velhas. Então, as estatísticas de doenças poderiam refletir de várias formas essa situação. Quando eu penso na saúde comunitária, eu penso também dessa coisa de restabelecer vínculos, né? Essa saúde que perpassa não só alguém está doente, mas ele está doente por quê? Nós precisamos de buscar a cura coletiva. Aí quando a gente pensa nessa outra face de cuidar da saúde, quando se trata de pensar em políticas públicas para a saúde, a gente percebe que há um distanciamento dessa política da comunidade. Né? As pessoas, às vezes, morrem porque não tiveram condição de fazer um exame no tempo certo, na hora certa, para cuidar de uma doença que, consequentemente, vai levar a um óbito. Então, a gente tenta discutir nessa
nessa busca do empoderamento, principalmente das mulheres, dos conhecimentos tradicionais e desse cuidado, porque às vezes muita gente não está doente. Ela está sofrida. E quando a comunidade está junto, a gente consegue detectar alguns sinais que promovem vida. Então a gente investe nisso. Porque nós é uma comunidade. Às vezes minha roça deu a dele, não deu, que ele vai ficar sem comer. Não vai não, nós divide, todo mundo divide, entendeu? Nós somos daqui mesmo, nós vemos, nós sabemos de rir. O lugar que nós ficou mais, que da parte do dia que nós viu que a gente podia ter conseguido alguma coisa, foi aqui que tem 12 anos que a gente está nessa região aqui, nessa fazenda, Cana Braba. Ocupando mesmo só a área também, que é a área da União, porque a outra parte lá que já pertence ao fazendeiro lá, porque essa área é da União, ela já não pertence ao fazendeiro. O fazendeiro, no caso, utiliza ela, mas sabendo que não é disso. Eu gosto é daqui. Dá o que der, eu gosto é daqui. É o que eu mais penso, que Deus ajuda, que a gente nunca é de ir embora daqui. Aqui é minha vida. Gosto muito desse lugar aqui. Nossa, um dia que eu não vou na beira daquele rio ali, pra mim eu não tô feliz. E mexo desde 4 horas, levanto 4 horas da manhã. É fazendo serviço, pra mim ali não tem vontade de cama mais. Aí vou pro rio, vou pescar, mas os meninos, eles vão comigo. Quando vai uns, outros vai, a gente dá um lance de rede, pega um peixinho, vem, limpa. Isso acabou com tudo. Com tudo que nós tínhamos lá, isso acabou. Até o sossego tirou de nós. Tô com minha carteira de pesca aqui, mas por que serve ela se, né, não tem um lugar na beira do rio pra ficar sossegada? Minha carteira não tá servindo de nada. Porque é muito difícil, né? Só eu e o menino tá descendo o rio com a rede, é muito pesada pra mim e ele. Morar longe do rio, né? Tinha que ficar na beira. Já na beira a gente não pode ficar, que estamos comandando é tudo, né? Então não tem nem como viver. No dia 17, chegaram um policial lá e pegaram e falaram pra nós que nós tínhamos que sair imediatamente de lá. E que não era para ter mais ninguém lá no nosso acampamento, que eles iam levar um caminhão, que ia pegar as coisas, mas pegar só despesa e móvel e colocar num lugar. Que não teia, cachorro, galinha, animal nenhum carregava, não. E eu fiquei sabendo que o gado voltou e eles não deixam a gente ver o gado, às vezes o gado está até precisando da gente, porque dá bicheira, pode cortar no arame, né? Porque eles queimou tudo e derrubou. Se nós tivéssemos ficado lá, acho que tinha acontecido coisa bem pior, que eles tinham matado a gente. O pior é que a gente não ia ter como correr, porque tinha levado criança. Tinha criança lá junto com a gente. Eu criei meus 7 filhos ali. Principalmente os menores, 3 menores, foi criado tudo ali. E eu toda a vida fui criado na beira do rio. Nasci dentro de um carro de boi, do barco, quando meu pai me pôs minha mãe lá no carro de boi, eu nasci. Então eu sou da beira do rio. Eu sou da beira. Eu não sei viver na cidade. Eu não sei. Eu também não. Não sei. Eu gosto da roça. Nós rompemos uns 50 metros da Barranca do Rei, nós topou foi com a polícia. Cara, já logo tirou a arma, pôs a arma em nós e já tirando foto da gente e mandou pôr a mão na cabeça rapidão, com a pessoa já com 53 anos. Na roça, a polícia e mandar a pessoa colocar a mão na cabeça, tá certo. É segurança pra eles, sim, mas não daquela forma, né? Tratar as pessoas mais... com mais educação, né? Bem melhor. Eu sou um cidadão, né? Perdi tudo que eu quis, perdi meu barraco, minhas criação, tinha milho, tinha tudo, né? Aí, por covardia deles, aí eu perdi, né? Mas não perdi a minha vida que eu saí antes. Porque nós somos mais fracos e a corda só quebra do lado do mais fraco. Então agora nós precisamos de todo mundo do apoio da justiça. Nós quer justiça. Nós quer justiça. E nós vamos conseguir. E nós vamos voltar pra lá. Nós não vamos desistir, não. E o grande problema não é a falta da terra, né? O Nordeste tem o maior campesinato brasileiro. Então o Estado, ele age nesse sentido do direito à terra sempre menos direito por conta de outros interesses sobre essa serra. Então, a violência, ela volta a ser um instrumento de
apossamento, expulsão e garantia dessa terra. De 1985 para cá, chega assim quase 1.900 assassinatos. São assim que foram a julgamento, não chega a 200. É, dos julgados que foram, levou alguém preso, uns 45, 50. Dos presos que permaneceram presos, é a história da impunidade. Então, assim, pode matar, né? Infelizmente, é assim. A gente sabe que tem reforma agrária, né? Mas que a reforma agrária é luta por uma terra, né? E a gente é diferenciar. A gente não quer simplesmente qualquer terra. É esse território. Quem que tá a nossa identidade, a nossa cultura, os nossos antepassados, aqueles que morreram, estão aqui presentes nesse território. E são identidades que é intransferível. Não tem como você transferir a identidade, não tem como você ir lá localizar onde os seus pais enterraram, seu embigo, onde tá, não tem para levar para outro território. Não existe esse tipo de transferência. Essa parte mais espiritual, ela não se transfere, né? Se você tirar uma árvore dessa daí, pegar daqui e levar para ir, ah, não é. A raiz dela fica aqui. Você não vai conseguir transferir uma árvore com a raiz completa. Tem como a morte do São Francisco, assim, com esse estado que ele está agora, a gente vai sofrendo junto, né? Porque não é só o peixe que está acabando, não é só a água, mas também a vida do pescador. Quem lançar seu olhar sobre as águas do meu São Francisco, bem verá sobre ondas tranquilas um barco a vagar. Leva o homem que tem sua pele bastante curtida pelo sol e também pelo vento daquele lugar. O seu barco, seu remo, sua rede são seus três amigos. Quando juntos se empenham na luta em busca do pão, mas às vezes o vento ou a chuva que surge tão forte faz os três uma gigante cruz que ele pesa nas mãos. Quantas vezes em noites bem claras do alto as estrelas contemplaram o homem fazendo da praia seu leito. Quantas vezes os pingos da chuva cobriram seu rosto, ocultando um pranto nascido de coisas do peito. Certa vez o cansaço envolveu sua mente e seu corpo, resolveu esquecer sua vida de navegador. Mas o sangue que corre na veia do bom pescador não achou ambiente igual e o homem voltou. É essa a nossa realidade.